galera, meu nome é Thiago Silva, tenho 14 anos, atleta olímpica da Praia de São Conrado e competi o circuito mundial agora. Agradecer o Nike, levar a gente para a viagem de fora, sempre dando moral para a galera de São Conrado. E é isso aí. É, tipo assim, a gente fez muita viagem junta, eu, ele, o Popó, a rapaziada em si toda da vacina, mas a gente viajou pra Matinha, né, Curitiba, fomos pra Santa Catarina, Espírito Santo, as meninas foram, se deram bem, ganharam um campeonato, ele também já arrebentou. Fora do Rio de Janeiro, a gente também competiu aqui fora, região do Lago, por ali, Iras Ostra, Macaé, Barra de São João, Farol de São Tomé, a molecada sempre se deu bem, mas devido a essa crise, né, financeira aí, a gente deu uma parada de viajar, mas enfim, eu acho que ano que vem deve voltar tudo normal e a gente pretende viajar, porque essa garotada aí, eu acho que pra mim, ele, o Thiago principalmente, tá sempre competindo, eu acho que ele tem um grande futuro aqui pra gente aqui na Rocinha. Como David, Popó, Chocô, essa rapaziada, enfim, já alcançaram o objetivo deles, né, de competir, de ganhar, e ele é um, né, ele ainda tem 14 anos e é um grande atleta, eu acho que tem para arrebentar, ok? Obrigado. Então você é um apoiador e a Rocinha tem uma equipe de bodyboarder? Justamente, tem uma equipe, que ele veio da escolinha do Lê, né, que é um cara que faz um grande trabalho dentro da Rocinha. A escolinha dele bomba. E tipo assim, eu com eles e outros apoiadores, a gente conseguia levar os moleques para competir, né? O Lei forma os atletas, como tá formando o Vale, o próprio Thiaguinho veio da escolinha e tal. E hoje ele, pô, graças a Deus, tem várias conquistas, né? E acho que, enfim, a gente tá precisando também de mais campeonato, tá acontecendo, tem um mundial esse ano. Eu acho que, de repente, final do ano vai dar pra gente fazer umas viagens, juntar uma grana, pretendo levar ele também pra competir no próximo campeonato, que eu acho que é da Camona que vai vir. Não sei se vai ser outubro ou novembro, pra gente ver aí se começa a viajar de novo, né? Ver se consegue uma situação financeira boa pra gente poder levar isso pra viajar. Ele não pode ficar parado, entendeu? E você só apoia ou você compete também? Ou você cai na água também? Só apoia. Já fui surfista, mas nem fui de bodyboard, sou surfista mesmo. Mas hoje em dia eu tô aí com ele, com a rapaziada, ajudando, né? Porque hoje em dia aqui o bodyboard é muito forte em São Conrado. E aí a gente tá ajudando a molecada, né? Inclusive também tá vindo uma escolinha de surf aí, que é do Mr. M, muito boa. A gente vai ver ele, juntando o Thiago Agradável aí pra ver o que vai dar mais pra frente. Bastante bodyboard, bastante surf. Pra mais depois, quem sabe, a gente tem um grande campeão mundial, os moleques ganham dinheiro, que é o que mais que a gente precisa pra ajudar a família, entendeu? Viver disso aí. Eu acho que ele tem um potencial pra isso, entendeu? Jogou muito campeonato aí, tá bom? Te vejo aqui, agradeço, sucesso, boa sorte lá e parabéns pela sua iniciativa. Qual é seu nome? Renato, meu apelido é Nai. Prazer, obrigado, te vejo aqui, agradeço.